Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje é quinta-feira, dia 6 de agosto, e a nossa aula agora é de filosofia. Hoje a tia vai contar para vocês uma historinha que se chama O que Vale é o Amor, de Kátia Pecande. Vamos lá? A floresta estava toda agitada. Os animais estavam muito inquietos. Sabe por quê? Porque estava chegando o Dia dos Pais. Eles queriam preparar uma homenagem para os papais da floresta. Os filhotes estavam pensando o que poderiam fazer. Foi então que o filhote leão teve uma ideia. Chamou todos os animais da floresta e começou a organizar uma festa. Mas era uma festa surpresa. Os papais não poderiam saber. Então, o leão, como sempre foi muito organizado, começou a dividir as tarefas entre os bichinhos. Alguns animais iriam enfeitar a floresta para a festa, outros animais iam preparar alguns docinhos, outros os salgados, e outros iam preparar alguns presentinhos. Todos os animais iam fazer uma surpresa. Então, o leão resolveu chamar todos os animais e pediu para que eles fizessem uma fila bem grande. Sabe por quê? Para que ele anotasse o nome de todos os papais que iriam participar dessa surpresa. A dona Sapinha foi a primeira a chegar na fila e já foi falando: "O meu pai é o senhor Sapolinho." E o leão anotou bonitinho. Depois lá veio o macaco: "O meu pai é o senhor Macacão, pode anotar." E o leão anotou. E assim se formou aquela fila enorme, com todos os animais dando o nome dos seus papais. Só que o leão percebeu que a dona girafinha estava um pouco quietinha. Mas chegou a vez dela na fila e ele perguntou qual era o nome do pai dela. "Quem vai vir é a dona girafinha, a minha mãe." O leão olhou e falou: "Não, a festa é do Dia dos Pais." E a girafa disse: É a dona girafinha, a minha mãe." "Mas é Dia dos Pais," falou o leão. "Sabe o que é, seu leão? É que o meu pai não mora mais aqui com a gente nessa floresta. Ele se mudou para outra floresta. Então, é a minha mãe, Dona Girafinha, que cuida de mim." Nessa hora, o jacaré, que estava deitadinho, quietinho, na beira da lagoa, se aproximou e também falou: meu pai também não vive mais aqui com a gente na lagoa. Quem cuida de mim é o meu avô, seu Jacarão. E ele que vai vir na festa. Ele pode?" O leão ficou pensando, pensando, pensando. Quando ia responder, lá do alto de uma árvore bem alta, a dona coruja, muito sábia, abriu suas asas e desceu voando. Pediu para que todos os animais ali se aproximassem dela. Os animais começaram a cochichar. Como que a dona girafa e o vô do jacaré queriam ir na festa se era Dia dos Pais? Foi nessa hora que a dona coruja explicou que existem vários tipos de pais. Tem pais que moram com a gente, como os pais do macaco e do leão, mas tem pais que não moram com a gente, mas amam a gente do mesmo jeito. Tem pais que moram já lá no céu, igual uma estrelinha. Então, foi aí que ela explicou que existem vários tipos de famílias diferentes na floresta. Mas que o amor era o que importava. E que sim, a mamãe da girafa poderia representar o papai na festa do Dia dos Pais. E que o vovô do jacaré também poderia representar o papai. Porque o que vale de verdade em qualquer família é o amor. E foi assim que aconteceu uma belíssima surpresa para todos os papais da floresta. "Meu pai é diferente do seu. Seu pai é diferente do meu."
Meu pai é diferente do seu e mesmo assim, o amor é grande assim. Bem legal a historinha, né, crianças? Vimos que nenhum papai é igual ao outro. Vimos que tem mamãe que faz papel de papai, que tem vovô que faz papel de papai também. Então, nenhum papai é igual ao outro, eles são diferentes, mas eles têm uma coisa em comum: o amor que sente por seus filhos. Então, agora quero conhecer o papai ou a pessoa que cuida de cada um de vocês. Vocês vão escrever essa frase que vocês estão vendo aí no caderno de artes: apresento o papai mais legal de todos. Ou apresento o vovô mais legal de todos. Apresento a mamãe mais legal de todas. A pessoa que cuida de vocês. E logo abaixo da frase, vocês vão desenhar essa pessoa. Vamos caprichar nos desenhos, hein? E abaixo do desenho, vocês vão escrever uma frase de carinho, de amor para essa pessoa, para o papai ou para a pessoa que cuida de vocês. Que dá carinho, dá amor, proteção, que exerce o papel de pai na vida de vocês. Usem a criatividade. Bons estudos e até a próxima aula.